E galerinha, no vídeo de hoje eu vou ensinar coisas básicas aqui no PKXD. Então, vamos começar. Bom, quando você entra no PKXD, você aparece aqui no mundo das casas. Esse é o mundo das casas. E você vai estar aqui na frente da sua casa. Aí aqui é só tá escrito seu nomezinho em cima e vai estar isso daqui em cima, que é tipo, acho que é pra localizar onde está a sua casa. Aí, agora, ó, tá vendo que tem um celularzinho aqui em cima, ó, quer ver? Esse daqui, ó, tem celularzinho aqui em cima. Aí, você vai clicar nele. Aí, aqui é pra você ver os do YouTube, aqui, né? Você vê os YouTubers do PKXD. Aí, tá vendo esse robôzinho aqui, ó? Esse robô que tá aqui, ó, esse aplicativo... Clica nele, aí você vai pra outra cidade, que tem o pet shop, o robôzão, tudo. Tá, aí agora eu vou mostrar pra vocês, como você conseguir dinheiro. Bom, tem três tipos de ganhar dinheiro. Tem o, que é a fruta, vou colher uma vez pra você, pra vocês verem. Vamos lá. Vou colher uma vez para vocês verem como é. Você tem que pegar e colher essas frutinhas. Tá vendo que lá em cima aparece a frutinha e a quantidade que você tem que pegar? Tipo, já peguei 10 abacaxis. Eu tenho que pegar 20 melancias, 0 de 20. Então eu preciso pegar mais melancias, né? Não, melancia não. Não sei como chama isso daqui. Eu acho que é essa frutinha da árvore. Aí, pra você pegar ela pra ela cair no chão só, tá vendo que fica aparecendo amarelo aqui? Você pega e clica nela. E aí é só você correr em volta, passar em cima dela, que vai tá contando aqui em cima. E você faz a mesma coisa aqui. Eita. Que bom, voltou. Bom, aí, ó, tá faltando só uma. Aí, tá vendo que tem o tempo? Então, aí é o tempo. Você tem que conseguir cento e pouco tempo. Cento e... Ai, meu Deus. 130 euros. 140, por aí. Eu acho que é por aí. Agora as melancias. As melancias vão estar no chão. São essas aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Pronto. Aí falta mais uma. Aí você procura ela. Ali, ó. Já tem mais uma melancia. Ó, vamos lá. Aí, ó. A hora que você completar as três, vai estar aparecendo essa flechinha. Porque você vai... Eita. Você vai ter que ir lá... entregar as frutas pro robozinho. Aí você pega, clica na moedinha... Coletando frutas. Aí, ó, aqui falta pra você duas de cinco pra você ganhar a caixa secreta. Aí, aqui você assistiu o anúncio pra você ganhar 525 moedinhas, né? Pronto, coletando as moedinhas. Agora, o outro... tipo de você conseguir ganhar dinheiro é a Crazy Run. E também tem o Pet Parade. Eu vou primeiro no Pet Parade pra mostrar pra vocês como que é o Pet Parade. Depois eu vou na Crazy Run. Bom, Pet Parade significa desfiles de pets. Desfiles de pets, aqui ó. Pet Parade. Aí você vai clicar aqui nesse videogame. Clicou e vai ficar a tela branca. Aí você vai entrar aqui. Aí, ó, aqui pra você aumentar a quantidade de bilhetes. Assiste pra 400. Aí aqui você clica de novo no videogame. Assista um anúncio para ganhar bilhetes extras nas primeiras três vezes que você acertar a contagem. Aí você clica em jogar ou você vai lá e... Por favor, não.
Por favor, espere o próximo turno. Tá escrito aqui, você espera, vai estar a contagem regressiva aqui. Você espera aqui. Ai, tá, agora vai ficar assim. Aí vai, quantos você vê? Tá vendo? Você vai ter que contar quantos pets tem. Tá, aí você clica aqui nesse cachorrinho que apareceu aqui nas vezes que você vê esse pet. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, acho que foi 19, gente. Aí vai aparecer a resposta, é 19, vai aparecer o bichinho, e quando você acertar, vai aparecer essa coroa na cabeça e você vai ganhar os tickets. E aí, quando você perder, você não vai ganhar. O bilhete não vai aparecer na coroa, né? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês a último tipo de ganhar dinheiro. Eu acho que é o último, né? Vamos ver. É a Crazy Run! E que é corrida maluca. Aí você clica no videogame, sim, claro, né? No videogame. Aí você espera de novo. Não, aqui você espera. Aí, ó, vai estar escrito corrida em andamento. Você vai ter que esperar a corrida agora. Você vai ter que esperar ela ficar aí a contagem regressiva. Ó, aqui, ó, já vai começar. A próxima corrida começa em 27 segundos. Aí você espera, você pode ficar correndo aqui assim. Mas aí é só você esperar, aí você entra na corrida. Eu vou mostrar pra vocês como entrar na corrida. Aí você vai clicar nesse videogame, corra aqui as bordas. Aí você clica em jogar, vai entrar. Aí você pode correr 6 vezes, né? Aí com essas 6 vezes você vai correndo até ganhar a caixa. Aí vai ficar a contagem regressiva aqui, 10, 9, 8, não, é de 20, agora vai. Aí você vai contar. Aí tem essas portas, você vai pegar, pular e tem que acertar nela. Quando você acertar, vai aparecer verdinho ela. Aí você vai atravessar ela, ó. Quando você... Ó, acertei de novo. Aqui é um labirinto. Aqui você pula. Bem fácil aqui. Uhum. Aí aqui, ó, nesse pulzinho aqui, ó, onde eu tô clicando aqui, ó, é pra pular, ó. Ó, aí, ó, quando você erra a porta, erra, ó. Aqui, ó, assim, aí agora eu acertei. Aqui é uma parte bem difícil. Eu caí porque, eu já disse, como é muito difícil, né? Aí você tem que ir pulando nessas peças aqui, assim. Vamos lá. Errei de novo. Aí aqui, bom, você pode ir nadando ou você pode ir pulando nessas prateleiras. Nessas prateleiras, não. Elas viram e é muito... Isso que faz você cair. Então, como eu disse, é muito difícil. Nossa, que isso? Meu Deus, tá. Vamos lá. Aí, ó, você vai sair da água e você vai vir aqui. Aí, ó, vai ser... Aí vai aparecer essa tela aqui. Jogue um compete para ganhar... Aí, ó, 3 de 5 Crazy Runs pra você ganhar a caixa, galerinha. Bom, aqui é um... Sei lá. Bom, aí você sai da corrida aqui. Enquanto não começa a próxima corrida... Bom, e agora eu vou mostrar pra vocês... vamos ver. Vou mostrar como você falar com as pessoas. Você consegue falar com as pessoas. Acho que vocês viram que o menininho lá mandou um negocinho chorando, né? Primeiro eu vou ir lá na frente da minha casa. Ah, já sei. E eu vou mostrar pra vocês. É, clica no celularzinho pra você voltar pra sua casa. E você clica nessa casinha que está aqui, ó. Estão vendo essa casinha aqui, ó?
clica nela e você vai voltar para sua casa. Aí eu vou, agora eu vou mostrar para vocês como conversar. Aqui, tá. Você clica nesse balãozinho aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, esse daqui. Aí, a hora que você clicar nele, vai estar aparecendo os emojis. Só você clicar neles, qual você quiser. Tem vários, você arrasta pra baixo, tem vários. Tem até de cocô, gente. Tem zumbi, tem tudo. Tem muitos aqui, né? Bom, eu acho que eu sei um lugar pra mostrar pra vocês. Onde a gente pode ir. Bom, pra quem fica perguntando, Fefe, o que, que é isso? Que... Eita. É uma casa foguete aquilo ali. Pra quem fica perguntando, Fefe, o que, que é essa coisa grande aqui no PKXD? Então, isso daqui é uma torre. Só você ir aqui. Espera e você consegue ver a cidade toda. Muito lindo, né, gente? Você consegue ver até onde tá a sua casa. Do mundo, né? Bom, então aí você clica aqui, né? Bom, eu vou continuar. E você aí aqui, ó, desse lado aqui tem canções, aqueles emojis, tal, né? Tem vários emojis aqui. Bom, aqui umas palavras, ó. Tchau, volte logo, boa tarde, bom dia, boa noite, oi. Que bom te ver de novo, tudo bem? Tô bem, senti sua falta. Ei, já volto. Eu também, tô de volta. Olá, tenho que ir, me deixa sozinho, sozinha. Bom te conhecer, por favor, vá embora. Até amanhã, volto. Estou saindo. Aí aqui você clica do lado. Vamos passear? Você vai? E você? Você é novo ou nova aqui? Você está bem? Sério? Você está escutando isso? Como estou? E aí? Não entendi. Você promete? Vamos ser amigos? O que você está fazendo? O que podemos fazer? O que você acha? O que está acontecendo? O que há de errado? Onde você conseguiu isso? Por onde andou? Onde? Por quê? De onde você é? Sim ou não? Como você está? Você gostou? Você gosta? Você quer ir para... Vamos jogar? Onde posso encontrar? Onde está? Cadê a sua máscara? O que será que tem ali? Você também escutou isso? Agora aqui é aqui embaixo. Aqui, quase incrível, lindo, legal, importante, fazendo missões, ganhe gemas trabalhando, bem, deixa pra lá, bom, ótimo, sim, não posso agora, não fiz nada, eu também, não sei, maneiro, não quero, não, eu vou pensar nisto, vamos para o... Não, obrigada, ok, nada. Segredo, jogando minigames, provas na escola, claro, ok, isto é verdade, isso é incrível, esse item é exclusivo, viajando, você também, assistindo TV, você vai melhorar, trabalhando, valeu, você pode encontrar na busca do chat, verdade, ó. Se você clicar aqui, ó, escrever sua mensagem, ó, tipo, oiê, oi, tudo bem? Aí você vai achar aqui, entendeu? Então, vamos sair, pra você sair é só sair aqui. Bom,
Bom, agora eu vou mostrar como você pintar o seu cabelo. Do jeito do meu. Não, vou mostrar como você trocar de roupa. Você vem aqui no celular. Tá vendo esse, só esse menininho aqui, ó? Tá vendo? Então, clica nele. Aí vai aparecer seu avatar. E aqui vai aparecer uns rostinhos que você tem. É só você, tipo, clicar nele e você já fica com ele, assim. Aí aqui você escolhe seu tom de pele. Pode ser qual cor você quiser. Tem amarelo. Tem todas as cores que você quiser. Calma aí. Deixa eu voltar aqui. Pronto. Bom, e aqui você vai arrastando pra baixo. Tem todas as cores. Tem tudo que você imaginar. Deixa eu voltar aqui com o meu rostinho. Calma. Não, vou ficar com esse. Aí aqui, ó. Você clica aqui nesse cabelo. Aí vai estar aqui pra você comprar, vai ter esse e esse de graça. Vai ter uns de graça, uns pra você comprar. Aqui, ó, tem esse de menino, de menina, aqui, tem vários. Tô colocando aqui pra vocês verem. Mais de menina, tem vários cabelos. Mas você também encontra mais cabelos lá na lá no cabeleireiro, que eu já vou mostrar lá. Aí aqui, esse é meu cabelo normal. Aí aqui, ó, tá vendo essa blusinha aqui? Clica nela que você vai escolher a sua roupa. Aí aqui, ó, vai ter as roupas, vai ter umas de graça, eu acho. Aí aqui também tem várias roupinhas. Tem aqui, tipo, se você é novo no jogo, já... Se você é velho no jogo, né? Mas eu tô ensinando... Bom, aí vai ter. Aí você consegue comprar as roupinhas aqui, tá? Aí aqui, ó, aqui embaixo é a calça, saia. Tem bastante roupas. Aí vai ter umas que já tá comprada. Tem tudo aqui. Aí aqui tem robozão, assim, calça do robozão. E já tem. E se vocês quiserem aprender como virar robozão, tem um vídeo aqui no canal que o Pedro mostrando. Mostrando a virada do robôzão. Se você não viu, vai lá ver. Aí tem várias sainhas, tudo. Aí aqui é tipo um boné, né? Boné aqui. Aí aqui, ó. Aqui tem a máscara do robôzão, pra quem nunca viu. Aqui é... Aí aqui tem vários. Só você clicar, né? Pra você querer. Aí se você não querer, é só clicar de volta. Aí aqui tem vários baratinhos. Aí se você compra, aí ó, aqui ó, os fones que é com gema, só tem esse daqui que não é com gema. Bom, aí aqui ó, aqui é luva, esse daqui, esse é fone. Bom, aqui eu tenho essa luva do robozão, tem várias luvas, tem luva de unicórnio. Aí aqui ó, clica aqui, esse daqui aqui pra baixo, aí você vai no sapato. Você escolhe seu sapato, só você clicar nele, qual você quer. Aí aqui embaixo, ó, aqui se roda mais pra baixo. Aqui, ó, é os óculos, né? Pra você ter óculos, se você quiser óculos. Bom, aí tem vários legais. Aqui embaixo é a máscara, gente. Aqui, ó, tem várias máscaras, tem essa do McQueen, tem várias legais, bonitas também. Mas eu não uso muito, eu só tenho essa daqui mesmo, porque, sei lá, não uso muito. Aí aqui, ó, aqui embaixo é a mochila, que tipo, aqui, ó, uma mochila de foguete você já tem. Aí essa daqui você compra, essa daqui é por dos seguidores lá do Instagram do PKXD. Bom, aqui aí são as outras mochilas. Aqui são asas. Se você quiser comprar asas aqui. E é isso aí. É pra você sair, ó. Se você vir aqui, ó. Tá vendo essa flechinha aqui, ó? Então, você aperta nela. Pra você... Aí você sai. Aí, quando você for comprar alguma coisa, você aperta em comprar. Se você não tiver dinheiro, aí você aperta em cancelar. Bom... agora eu vou mostrar lá aqui no cabeleireiro. Pra você vir pro cabeleireiro, o cabeleireiro é esse daqui, ó. Cabeleireiro. Eita. Aí vai ter uns cabelos que não tem lá na loja, eu acho. É só você clicar nessa tesourinha.
Aí você pode sentar aqui. Aí você clica na tesoura. Aí vai aparecer você assim. Tá. Aí vai, ó, você tá vendo aqui, ó. Vai ter uns cabelos. Vai rodando pra baixo. Cabelo. Tipo, ó, eu tenho esse daqui. Aí eu quero mudar a cor dele. Eu aperto, ó, cadê? Calma aí. Nisso daqui, nesse, ó. Esse daqui, ó. Esse daqui. Ó, né? Cabelinho e uma, tipo, aguinha aqui. Aí, ó, eu clico na cor que você quer. Você vai arrastando da cor que você quer. Bom, eita, eita. Bugou. Meu Deus do céu. Meu Deus, tá. Bugou aqui, gente. Aí aqui, ó, é o rostinhos. Aqui, ó, os rostinhos. Aqui, ó. Mas, aí, tipo, pra você... Ah, é, calma aí. Só deixa eu voltar aqui no meu cabelo. Pronto. Não é essa cor. Não. Essa aqui, pronto. Bom, aí agora aqui é os rostinhos. Se você vai indo pra baixo, você consegue comprar, ó, esse bigodinho azul, esse dormindo. Que eu preciso comprar, que eu vou comprar. É aqui, ó, maquiagem, tem de tudo, maquiagem aqui, mais maquiagem. Tem esse daqui, super legal, sim, vomitando, ó. Esse daqui, muito top também, mais maquiagem. Esse também, uma maquiagem super fofa, de tigrinho, né, da Arlequina. Tem aqui de gemas também. Mas deixa eu colocar aqui a carinha que eu vou comprar. Que é só você clicar nela também, que vai ser essa daqui. Comprar essa daqui. É, aí pra você sai aqui na flechinha, né? Que nem uma. Aí vai aparecer quantos itens você comprou. Um item. Aí vai aparecer o dinheiro, vou comprar. Pronto. Aí pra você sair do cabelo aí, só você ir aqui, ó. Bom. Agora eu vou mostrar como você compra. Pet Shop. Entra no Pet Shop. Aí, ó, vai estar aparecendo aqui. Aí você vai dar uma mandada. Esse robôzinho vai estar falando. É, vai dar um Pet Shop. Pet Pot de graça pra você. Aí, ó, depois que você... Aí vai demorar 24 horas pra você abrir seu pet. Aí, ó, depois dessas 24 horas, aqui, ó, é mostrando os pets que você tem. Só você clicar naquela lupa, aí você mostra os pets que você tem aqui. Eu tenho javali, aqui, esses pets eu tenho. Aí, aqui, ó, tem todos os pets de Halloween aqui. E também tenho aqui os... Tem os pets aqui. Tem todos os pets de Natal. Que eu tenho 7, eu não tenho de Halloween. Não tem. Mas tudo bem. Bom, aí, ó. Aí aqui você compra o pet. Só você comprar aqui. Clicar aqui. Pet Pot Mega. Demora um dia. Um dia pra abrir. Ó. Aí aqui a chance de vir. Comum 22%. Raro 32%, 35%. E épico 31% e lendário é 12%. E aí, se você quiser comprar, é só você clicar aqui. Então. Só você clicar aqui no 600 e você comprar. Se você tiver o dinheiro, né? Aí, agora eu vou mostrar o outro Pet Pot, que é esse daqui, ó. Pet Pot. Esse é o Pet Pot. Normal, só... 2.000 moedinhas. Ele, comum é 49%. Incomum 39%. É, raro 10%. É, épico 5%. E lendário 2%. Porque é Pet Pot, né? Bom, aí aqui o Pet Pot Super. Pet Pot Super. Comum 16%. Incomum. É 45%, raro 25%, épico 10% e lendário 4%. E é só 3.500 moedinhas, esse daqui é só 2. Bom, aí depois vocês
E o seu pet pot vai abrir. Aí, ó, quando abrir, você clica no celular, tá vendo que... Bom, quando você é novo jogador, não vai estar aparecendo aqui, ó, o pet. Não, você não vai conseguir clicar. Mas quando você tem pet, só você clicar nele e vai aparecer todos os pets que você tem aqui. Bom, eu tenho esses pets. Esses são meus pets. Esse é o meu chininho, que é um Yasmin. E se você apertar nele, ó, agora eu vou mostrar de novo. Calma. Ó, se você clicar no pet, vai aparecer isso. Se você clicar aqui, ó, você vai pegar ele no colo. Aí aqui, ó, embaixo, ó, quer ver? Quando você quiser soltar ele, vai aparecer aqui embaixo. Soltar, você clica aí e solta ele. Aí aqui você clica de novo pra dar carinho. Aí você fica fazendo isso com o seu pet. Ó, que fofinho. Como mostrar o rostinho dele. Bom, agora eu vou mostrar como vocês tirarem foto. Você vai em um lugar que você quer tirar foto, tipo na frente do robozão, tá? Eu quero tirar foto na frente do robozão. Você vai clicar aqui na câmera. Aí, ó, aqui mostrar nomes ou tirar nomes. Mostrar nomes ou tirar nomes. Tá. Aí aqui, ó, mostrar nomes. Aí, ó, tá vendo isso daqui, ó? Você vai clicar pra inverter. Tipo, se você quiser tirar foto só do robozão ou de uma pessoa que quer tirar foto. Aí você mexe até, tira só que eu passar o dedo. Aí aqui, ó, você bate a foto. Aí aqui, ó, 5, 10... 0 de 5, não te coloquei nenhuma foto hoje ainda. Aí aqui, ó, pra colocar algum sticker. Aqui, ó, e vai ser só clicar nele, tipo, esse petzinho aqui. Aí eu pego ele e ponho ele aqui, ó. Dá pra você aumentar ele ou diminuir muito. Tipo, você pode fingir que tem um pet correndo atrás de você. Tipo, muito legal. Bom, e pra você que tá assistindo esse vídeo, bom, eu vou postar uma foto, vai ser assim, vou fazer uma foto aqui, vamos lá, fazer uma foto, essa foto aqui, vai ser assim, né? Vai ser legal, quer ver? Vou mostrar aqui, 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 calma aí, ó, aqui, assim, ó, e essa foto você tem que dar like que vale a pena. Vale. Aí você clica em comprar, 3, 10 vai dar 60, aí você compra, compartilhar no feed, aí você pode compartilhar ou aqui você salva, é assim, aí vai estar aparecendo essa tela aqui, aí vai aparecer, aí ó, aqui vai estar suas outras fotos, pra quem quiser me adicionar, meu nome é Gabriela Max, hashtag 238, aí aqui você curte, ela. Aí aqui, ó, é do bug. É, aqui também, duas fotos. Essa. Aí aqui é do pai e o Pedro. Aí aqui é de ano novo. Aqui é no Natal, né, gente? Aí, tá. Eu salvei a foto. Aí você salva a foto aqui. E se você quiser excluir ela, é só no lixo, que eu vou... Ó, você clica aí em deletar. E deletar. Pronto, blá, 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 blá. Aí agora eu vou mostrar minhas fotos. Aqui, ó, 2021, 5, 6, 2. Você clica aqui, ó. Aí vê as pessoas que curtiram. Aí aqui, ó, 402 curtiram isso. Vamos ver. Oito, seis, dois, aqui sete. Aí você vai tendo as suas curtidas aqui, assim. Aqui, todas curtidas. Aí você sai, pra sair, ó, só você clicar na flechinha. E ou pra pesquisar, você clica aqui nessa lupa. Aí vai aparecer ver perfil. Vou clicar no ver perfil da Alice. Aí, ó, vai ter as fotos dela, que você consegue curtir. Aí, ó, só... Aí, ó, amizade. Aí vai aparecer com quem você tem, ó. Aqui, ó,
Vamos ver no admin do PKXD. Olha. Aí, pra sair, é só você sair. Aí você vai voltar no lugar que você está. Bom, agora eu só vou mostrar. Como seu pet está com fome, você não sabe como dar comida pra ele. Você entra. Que besteira é essa? Eu tô gravando aqui. Acho sério, gente. Toda vez eu não acho. Aí, ó, você entra no pet shop. Aí você vem aqui, ó. E aí você passa nesse corredor. E vai ter aqui as coisinhas pro seu pet. Tá vendo que tá aparecendo comida? Você clica comida, aí seu pet vai lá. E ele vai subir aí e vai estar comendo. Mas não tá. Aí banhos. Ele vai tomar banho aqui. Dormir, ó. Aqui, ó. E aqui água. Aqui. Aí aqui tem como você comprar. Comprar aqui as tigelas. Oi, galerinha! No vídeo de hoje, a gente tá jogando nosso papá! Papai, eu tenho aqui, olha aqui, olha aqui! Olha aqui, olha! Ah, o Pedro chegou! O Pedro chegou! Eu aqui! Papai! Olha eu! Papai, vamos? Você quer fazer o quê? Vou dançar agora. Ah, eu vou dançar Macarena! Macarena! Vem, ó, vou dançar também aqui. Oi, gente! Gente! Já tá gostando desse vídeo? Já deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho pra perder nenhuma novidade aqui no canal do Pedro. É, papai, eu estou gravando. Tá, agora vamos lá no cabeleireiro, porque meu cabelo não é dessa cor, não. Ah, então pega o atalho. Pega o atalho pro robozão. Como que é isso? Você aperta no celular e aperta nesse robozão. Abusão, vamos lá. Papai, cadê você? Vem cá. Não, é aqui, olha. É aqui. Eu já tô aqui no cabeleireiro. É aqui. Eu não sei onde é o cabeleireiro, eu tô aqui na praça. Não! Ó, é pra lá, ó. Lá. Eu e o Pedro já tá lá na frente. Vai pra lá, ó, naquele negócio. Vem, Pedro. Papai. Papai! Entra, não, aqui ó. Oi, galerinha! Galerinha! Você entrou dentro do cabeleireiro. É aqui, olha aqui que você troca. Tá vendo essa tesoura? É aqui. Você vai clicar nela. Sim. Anda, você vem e clica nela. Ó, aqui. Isso. Agora você vai apertar aqui, ó. Me tintar o cabelo. Ô, oh, Fefe! Tem esse. Fefe! Você vai escolher a sua. Só clicar na cor. Olha o meu pet! Olha o meu pet aqui! Papai! Eu vou pintar com o meu cabelo. Ó, você escolheu? Aí você vai clicar aqui. Aí, papai! Espera eu que eu tô colocando aqui um cabelo. Coloquei meu cabelo mais claro. É, Fefe. Papai, vamos lá no lugar de dançar? Vamos. Vai, sai daqui na porta lá. Deixa eu dizer, me siga-me. Me siga-me, é siga-me. Olha. Papai, você consegue mandar emoji? Olha, me siga-me, vocês dois. Me siga-me, vocês dois. Papai, você mandou cara de bravo. Vou mandar coração. Aí aqui, ó. Fefe! Fefe! Aqui, ó, papai. Aqui. Aqui, aqui, olha. Já tô dançando. Aqui, sabe aqui, ó. Aqui. Olha, já tô dançando. Festa! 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 Caramba, papai. Aqui, ó. Ai, é muito difícil. Tava cantando.
vou dançar com nós. Vou falar aqui, vamos festejar. Vamos, papai, manda. Vamos, papai. Olha, pra você, seu papai, você tem que clicar aqui. Olha, aí você vê. Gente, vocês estão vendo a Fê, o papai e a Fefe na minha tela? É. Já você. Papai, você tá dançando uma careca. Ana Canastor, qual você quer dançar? Quem que é essa menina brava aí? É uma menina aleatória do jogo. É. Eu acho que é, tira uma foto com o Pedro. Papai, vem cá. Foi. Perto do Pedro pra tirar uma foto, ó. Ó. Vem aqui do lado do Pedro. Papai, papai, tá tudo bem, papai. Okay. Me siga, Amê. Vai ter que me seguir. É muito difícil. Olha, me siga, Amê. Me siga, Amê. Não, aqui no palco melhor é aqui. Aqui, ó. Olha, me... Aqui. Onde... Me siga, Amê. Pedro, onde papai tá parado? Tá. Cadê você? Vamos tirar aqui, olha. Aqui, ó. Deixa que eu tiro. Não. Eu tá. Vem cá, papai, pertinho do Pedro. Bem perto. Olha pra câmera. Olha pra câmera pra tirar. Calma. Vou deixar. Aê! Papai, vem aqui! Papai tá, ó. Vixe, não vai dar certo. Então deixa que eu tiro. Pedro, vem pra cá. Eu tiro. Tá. Então, ó, Fefe. Vocês vão ter que virar pra cá, ó. Ó. Virar pro lado que eu tenho. Ai, a tela do tablet é grande, olha como dá pra ver. Nossa! Essa foto fica muito legal! Coloca um olhinho de coração! Que legal! Peraí, agora é com o Pedro! Mas se você salvou, salva ela. Salvei! Pra gente poder. Ô papai, quem que me seguir? Me siga, a minha carinha! Me siga, Mê. Vem, papai, vem. Eu duvido você conseguir apostar a corrida com a gente. Vem, vem aqui. Que vem esse robôzão. Pega o super pulo. Eu também vem vou pegar. Vem cá com a gente. Aqui, ó. Eu não sei onde você... Aqui, papai. Aqui. Já tô. Sim, pega um. Pega, porque... Não toma. Não toma. Você tem que apertar, você tem que vir aqui, ó. Tá vendo? Isso daí. Agora, enquanto você quiser tomar, você toma. Mas não toma agora, porque você vai precisar depois. Eu já tô, eu tô esperando vocês. Pera, dois. Vem cá. Papai. Hoje tá me seguindo? Isso. Ó, entra nesse negócio aqui, nessa porta aqui. Isso! Não, papai, você bateu na cara. Você bateu na cara! É muito difícil. É, porque você é novo jogador. Dor, papai. Papai, você não vai conseguir apostar comigo. E eu vou ganhar. Quem que é o Otávio? Eu saí da casa! Não! Aê! Aqui, ó. O papai vai correr!
de papai? Papai, vem aqui na nossa faixa, papai! Vem começar correndo! Perto, só um super pulo! Eu tô ganhando, ai meu Deus! Eu parei, eu tô dançando em vez de correr! Papai! Que legal! Papai, cadê o coitado do papai? Vai ficar em último lugar. Oi, coitado! Eu tô dando risada. Eu tô com super pulo, a gente vai ganhar, Pedro. Eu que vou ganhar. Papai falou alguma coisa. Eu tô perdendo. Ai, eu não vou. Papai, eu tô ganhando, eu tô na frente. Eu tô na parte que você nunca vai conseguir. Todas as portas estão... já estão abertas, você tem que aproveitar isso. Ai, meu Deus. A porta abriu sozinha. Não, Pedro, eu sou bom. Acabou meu super pulo. Não acredito, não. Ai, o Pedro vai ganhar, papai. Eu vou ganhar. Não. Eu passei. Por quê? Quem? Não, errei! Ah, o Pet chegou em primeiro! Yes! Eu em segunda! Papai vai chegar em último! Só quero ver como tá a situação. Eu não passei na porta, eu subi na porta. Oito. Eu consegui! Nossa! Papai, você conseguiu!
50 tickets, você consegue comprar alguma coisa pra você editar sua casa. Ai, nossa, vai! Eu já falei, meu Deus, meu Deus. A Sofia tá jogando! A Sofia já quer 5, 6. Ai, já perdi as contas. Papai é muito rápido! Vai ganhar! Ai, nossa! 28! Ah, eu contei 25. Eu não! Quase, papai! Quase, eu quase! Ela marcou zero, a Sophie! Eu, papai, ó, quer ver? Eu vou fazer um deb, ó. 2! 2! Ninguém ganhou. Vou chorar, porque eu perdi. Two. Eu chorei, porque eu perdi. O Pixelatops! Papai, você vai ter que marcar o pet que aparecer lá no painel. Aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Acho que não é 20, é 19. Você contou quantos? Eu também. Conta baixo, não conta alto porque atrapalha. Ai, tá. Nossa, o papai ganhou! Eu perdi! Você deu pra mim, você perdeu, papai! Papai ganhou! Pra mim, o papai perdeu! Que será que é um elefante, papai? É um elefante! É um elefante! É o elefante. É o elefante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai, eu acho que eu não consegui, meu Deus. Acho que eu não consegui. 15. Quem será que ganhou aí? Foi. Eu nem tava contando 15. Tô até dançando porque eu ganhei. Olha lá. Papai, ó. Tô dançando. Eu tô dançando. Tá dançando. Também, também. Manda um coração pra mim, alguém. Você, o papai, eu assisti. Manda coração pro Pedrinho. Mandei corações. É isso. Papai, é uma vaca, papai. É turno difícil. É turno difícil. É turno difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não sei se eu consegui, papai, não sei. Será que é 8? Eu acho que eu contei 20. Ah, era 25. Você contou quanto? Eu marquei! Ah, eu também. Faltou um pra mim. Pedro, não fala número alto, não, tá. Senão atrapalha. Sim. Tá. Não conta. Só marca. Tá, então tá, vou marcar. Eu tô ganhando um monte. Papai, isso. É. Você ganha dinheiro pra você editar. Casa? É. É um porco espinho. É um porco um porco espinho. Porco espinho. Já deixa o seu like. E dois. Ai, nossa, é um turno bem fácil, né? É fácil. É. É turno fácil. Acho que eu consegui. 18. 18. Ah, uau! Vou dançar uma macarena. Não é macarena, não! Não é? É essa daqui que eu tô dançando! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze.
22. Quê, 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 quê. Só eu perdi! Só eu perdi! Só eu perdi! Tô dançando, tô dançando. Vou chorar! Manda coração pra mim! Manda coração pra mim! Manda... Ah, um cavalo fantasma! Papai, eu vou... Cavalo fantasma! Eu vou sair do jogo porque eu vou editar minha casa, tá bom? Você? Eu vou comprar alguma coisa. Eu tenho, papai, eu tenho 200 tickets! Eu só tenho 4 e 0. Dinheiro? Sim, né? É bom. Então vamos. Vamos sair do. Comprar coisas. Coisas. Como que faz pra sair? Deixa eu ver a sua mãe. Vou ficar de show da lava aqui no PKXD? Mas Pedro, papai. Onde que sai? Aqui na flecha? Sim. É, meu pet falou... Mas eu tô trocando minha roupa na loja de brulho. Sabe, eu vou trocar minha roupa. É, a gente quer mudar a roupa. A minha roupa é de hack and roll, hack and roll. Vou colocar essa de gatinho. Tipo, a mesma roupa? Quando eu coloco o boné, eu fico inteligente. Tipo, as mesmas roupas. Tipo, você coloca a de... É. A de rock and roll, que eu e o Pedro vai colocar. E aí a gente fica hoje. Mas quem que você tem dinheiro pra essa daqui? Papai, compra. I'm with on me. I love you. Olha, Quem quer sair? Pedro, é essa? É essa. Ó, papai, olha essa roupa que a gente vai colocar. Ó, você que quica aqui. E aí? Do you do, do olha, you do. Você quica aqui. I love you, I love you. Papai, ó, por favor, coloca essa roupa que a gente tá usando. Ó, aqui no celular e aqui. Você tem dinheiro? Nossa, você tem sim, papai, você tem dinheiro. Essa daqui, ó. Olha. Oh. Você gostou? Gostou? Eu vou colocar um fone. Papai, sabia que dá pra pôr fone? Não, mas eu não gosto. Você não gosta? Eu vou pôr um. Eu vou pôr um fonezinho aqui. Eu acho papai, que eu vou... sai nesse checkpoint que tá aí. Checkpoint, né? Explicando do melhor jeito. Aonde que é? É, você tem que sair. Ups, você sai. Papai! Do you do, do you? Eu vou colocar tá um fone você escuro com verde. Eu gastei 1.100. Gastei bastante. Ô, papai! Papai, olha a minha roupa. Vou brincar de esconde-esconde, papai. Papai, você conta aqui dentro do robôzão, tá? Nossa, gente. Tô vendo o celular ligado por aí. Sim. A gente é chique, mamãe. Cadê? Gente... Vamos ficar junto e vamos parar o jogo agora. Tá. Aqui, ó. Aqui, ó. Me espera. Vocês estão gravando? Sim. Tá. Gente, vocês... Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E calma aí, pra gente não pode... Tchau. Do papai. Tchau. Tchau. Dá um like. E compartilha. Tchau é aqui, ó. O tchau é nesse, na dança é aqui embaixo. Aí vai ter uma mãozinha de tchau. Tchau. Falou. Tchau, galerinha. Oi, galerinha. No vídeo de hoje, o PKXD atualizou. E eu vou mostrar pra vocês o que atualizou, o que mudou nessa atualização. Vamos lá. Primeiro, vamos lá. Aqui, ó. Vamos ver. Uia, que, olha esse novo aplicativo. Vamos ler primeiro, gente, pra depois a gente fazer. Olha, novo app de comprar casas. Eita, pera. Novo app de comprar. Compre as gerências, sua casa mais maneira. Nossa, com um novo aplicativo que você consegue saber o número de cômodos, andares e limite de imóveis. Outro detalhe, agora você pode fazer um tour pela casa antes mesmo de comprá-la.
Nossa rede social agora tem nome. Yearn. Yearn? Eu não sei, mas vamos lá. Explore os threads dos seus amigos e cidadãos que estão por perto. E aproveite para conhecer as pessoas novas. Agora dá para marcar outros jogadores nas suas fotos e visitar o perfil deles de forma mais rápida. E aí, melhorias e correção de bugs, show, vamos lá, vamos ganhar no dinheirinho, né, gente? Agora, gente, eu tô ansiosa pra ver, vamos lá ver. Vamos aqui no aplicativo da casa. Nossa, olha, ai, tô... Casa Iglu, eita, tá bugado, pera. Bugou, gente, bugou. Nossa, gente, bugou. Galera, eu tô entrando aqui no PKXD de novo, porque bugou, tipo, travou tudo e eu não consegui mostrar pra vocês. Mas agora eu vou voltar aqui no PKXD, já tô entrando e provavelmente vai vir uma propaganda, então vou pausar aqui, já volto. Aqui, gente, bom, vamos voltar lá, voltar. Minha casa é a primeira, não acredito, mas tudo bem, vamos lá. Vamos ver casa, casa T... Casa Feijão, uia, casa na árvore, casa balada, casa foguete, casa aranha, casa loft. Legal, gente, vamos ver aqui na compra da casa. Olha, que legal, olha como eu faço. Tá, vem aqui. Ah, tá, aperta aqui também. Tá, e agora vamos ver, será que mudou? Vamos ver o que mudou aqui no aplicativo, vamos lá. Proximidades, uau, olha, Rafael Z, ó, tipo, seguindo, três potes aqui, ok, vamos lá, New, Gabi Lava, 18 publicações, 19 dias, olha, é um mês, ó, gente, é um mês, 0 seguidores, 0 seguindo, ninguém me dá, tá bom, mas me segue, gente, me segue, me segue. E eu vou postar uma foto aqui. Não vou postar aqui não. Vamos ver uma foto. Vamos ver o que mudou. Vamos aqui no lugar das gemas. Ver ofertas. Vamos ver se colocou alguma coisa. Eu provavelmente não, mas, né? Pacote da Hello Kitty. Tá, bom. Eu acho que é aquilo. Vamos dar mais uma olhadinha aqui. Vamos ver o que... Vamos ver aqui o que... Né? Vamos ver. 6 minutos, olha. Que legal. Vamos ver. O que aconteceu aí na Mariana? Vamos esperar, gente. Eu acho que tem muita gente jogando e tal. Por isso que... Vou seguir. Seguindo. Que legal. Vamos lá, D'água. Enquanto a gente vai indo pela cidade, vamos ver se mudou alguma coisa. Aqui tinha um guarda-sol, né? Não tinha. Tá, a água tá normal. Vamos ver mais. Eu acho que a cidade tá normal. O que mudou foi os aplicativos. Depois vamos dar uma olhada em tudo. Galera, acabei de ter uma ideia muito boa, que vai ser o seguinte. A gente depois tá bebendo água, tô aqui, a gente tá bebendo água. Ah, já paro. Vai ser o seguinte, vamos procurar a caixa secreta. Gente, isso é muito legal, vamos procurar. Vamos ver se tem mais alguma roupinha aqui, carinha. Eu acho que não vai ter nada. Cabelo, não. Blusas. Vamos ver. Alguma nova? Não, as mesmas de sempre. Calça? Provavelmente não. Né? Tá, provavelmente não tem. Tá, nada.
iPhones. Nada também. Nada de novo, né? Vamos dar uma olhada nos sapatos. Provavelmente não tem nada de novo, galera. Vamos dar uma olhada nas máscaras, tá? Bom, gente, eu acho que não tem nada de novo. Só se adicionou aqui, ó. Vamos ver. Não, nada não. Não tem nada de aqui, né? Aqui. Vamos lá, então. Vamos procurar. Será que vai ter que... será que tá ali em cima? Vamos ver. Pera. Não. Pode estar lá no Pet Power 8, atrás lá do negócio. Lá. Vamos mostrar pra vocês que tava na última vez. A gente precisa olhar em tudo, sabe, gente? Porque, né, é muito, né, a gente não sabe onde tá. Vamos dar uma olhada. Tá. Em cima do robôzão é muito provável que não vai estar. É, atrás do robôzão também nada, eu acho. Bom, não sei onde vai estar uma caixa. Não sei onde vai estar a caixa. Será? Bom, eu acho que no Pet Shop não tem nada, né? Bom, vamos dar uma olhada aqui. Será que vai estar ali? A gente precisa procurar a caixa, gente. Que a última vez a caixa estava aqui. Bom. Novos itens. Vamos ver. Aproveitando que já estamos aqui. Não. Aqui não tá aparecendo novo porque eu ainda não comprei, gente. Mas eu vou comprar pra decorar minha casa. Que eu tô juntando dinheiro pra vocês. Tô juntando dinheiro pra vocês. Uma boa casa. Ai, gente. Será que vai estar ali, ó? Deixa eu procurar. Vamos dar uma olhada. Eu acho que não. Não vai estar ali. Ou tá. Ai, gente. Será que é bom a gente dar uma olhada ali? Bom, eu não sei, mas aqui atrás do robôzão não tá? Não tá. Dentro do robôzão não tá. Deve estar, tipo, perto... Será que tá na torre? Eu não sei, gente. Eu não sei onde pode estar. Mas a gente tem que procurar, né, gente? Vamos lá. Bom... Ei, pera... Gente, agora eu lembrei de uma coisa. Vamos olhar aqui dentro. Eu queria ver se é verdade uma coisa que falaram. Novos itens de unicórnio. Falaram que novos itens de unicórnio. Não, bom. Gente, uma coisa que a gente também não olhou. Acho que não tem nada aqui. No... Na edição da casa. Eu quero ver. Vamos ver. Se tem alguma coisa a mais aqui. Tá entrando normal. É porque eu coloquei aqui. Porque eu tava reformando. Vou tirar isso daqui, a casa. Gente, vamos lá. Vamos ver se tem alguma coisa de novo. Na sala, eu acho que muito provável não vai ter nada. Né, ó. Senão ele estaria lá em cima, né? Cozinha. Nada, eu acho, né? Provavelmente nada. Banheiro, nada, né? Quarto, nada, né? Nada. Festa. Vamos ver. Nada, gente. Papel de parede. Vamos ver. Da Hello Kitty ali em cima. Tá, nada. Eu acho que não tem nada mesmo de novo, gente. De novo só eram os aplicativos... Eita, tava novo aqui. Ah, tá. De novo, eu acho que só eram os aplicativos, né, gente? Bom, não sabemos, mas vamos ver. Ó, deixa eu ver se dá pra mudar o nome. Continuando aquele vídeo lá que, né, que a gente... Que eu fiz mostrando a atualização. Então, aqui, ó. Aqui as casas e tal. Ó, aí aqui você mesmo consegue pegar um aplicativo Casa Loft. Agora, gente, eu quero mostrar. Você vai aqui no aplicativo, ó. Antes eu não tinha. Então, vamos na casa da árvore. Ó,
pisos, 2. Gente, olha, muito, dá pra você rodar aqui. Pacote pra você comprar. Limite de imóveis, 250. Espaço no terreno, 1. Cômodos, 11. Aqui, ó, embaixo. Vai lá embaixo, vai em visitar guia. E você consegue ter uma noção aí de comprar. Porque você, tipo, pode comprar e não saber como é a casa, né? Aí, às vezes, você não gosta e tudo e tal. Então, também, se você também quiser ver, ó, já tô mostrando aqui no meu, nesse vídeo mesmo. Eu vou mostrar todas as casas pra você ter uma ideia, né? A casa, aquela casa que eu já tenho, a Loft, eu acho que todo mundo já conhece, né? Vamos lá, ó. Aqui é o mesmo cômodo ali, um quarto, provavelmente, vai ser um quarto. É, bom, é isso essa casa. Aí, você vai aqui, ó. Tá vendo essa coisinha aqui em cima? Você vai nela que fica aqui, ó. E ó. Aí você vai voltar aqui. Aí vai estar aqui. Você vai de novo aqui. E aí você consegue ir em outra, ó. Você consegue ir na balada. Mas você tem que comprar. É a mesma coisa. E agora vamos lá. Vamos aqui no feed. Proximidades. Aqui você consegue ver quem tá no mesmo server com você. Aqui você vai pesquisar. Pra você conseguir ver perfil de alguém, só vai em ver perfil. Tipo, Sophie. Aí, ó. Como faz pra seguir? Como? Você vai aqui em seguir, ó. Mas peraí, vou, ó. Você clica em seguindo aqui quem eu tô seguindo. É, aí, 3 seguidores eu tenho. Papai 95. Meu pai. Né? Essas são minhas fotos. Inclusive, eu vou fazer uma foto com a minha casona. Que é o HP. Eu acho que. Não. Com o nome assim não. Vê se é assim, ó. Yes. Vamos fazer um edit. Vamos, pera aí. Nenhum. Ah, tá. Nesta foto. Vamos ver, eu acho que esse tá legal. Eu vou colocar. Yeah! Olha, vai ser legal, yeah. Yeah! Ótimo, pronto. Vamos comprar. Compartilhar no feed. Vamos esperar, gente. Pronto. Então, gente, foi esse vídeo mostrando a atualização. E no próximo vídeo, eu acho que vai ser procurando a caixa secreta. Se vocês quiserem. Beijo, tchau!